gente, essa é a Adriana e esse é o Roberto e essa é a Mariana que perdeu seu sapato comendo o pé. Imagina, gente. A Adriana estava passeando num belo dia sozinha. Um dia aí ela estava andando e voltou pra casa. Aí ela foi dar uma voltinha da sua filha que tava com um pé do sapato. Agora ela foi descalça. Aí ela estava andando com a sua filha e o carro quebrado. Vai logo, tá gravando. Aqui, estava passando. Já deu 1 minuto. Não. Estava passando com a sua bebê reborn. Reborn pequenininho, o carro grande, né? Perfeito. Até morreu. Né? Aqui, ó. Tamanho da boneca. Tamanho do carro. Olha aqui. Olha o tamanho, gente. A vida. Eu vou mostrar. Caia-se. Gente, não me julgue. Gente, não me julgue que a criança é do pai. Olha, ninguém julga ela, tá? Eu sei que... Ó, vocês não julgam, mas se vocês quiserem, o nome dela é... Meu nome é Emily Vitória. Meu nome é Emily Sua Maria Vitória. Meu nome é Emily Victoria. Ei, mentira, o nome da minha Vicky, véi. Emily Victoria. É diferente. Para minha identidade. Minha mãe não, a avó dela. Sai! Aí estava passeando aí. De repente o carro coisou, né? Tá, vai. Aí ela estava passeando no seu belo dia de coisa. Aí apareceu os 2 monstros. Acabar com a minha história. E eu, Oxi? A história também é minha, Oxi. 3 minutos. Aí a sua filha dormiu, aí ela voltou. Mãe, Aí ela dormiu desse, aí ele seriamente e foi dormir, né? Ela e ele se deixaram. E eles e cadê minha parte da história? Aí ela acabou na minha. Não, mas a nossa ao mesmo tempo, Oxi. Ai, tô com essa. A minha já tá coisando muito tempo. Vai a tua. Aí depois. Estava passando. Uma Aí- motinha e uma barrigana. Aí apareceu um monstro. Né, minha irmã? Apareceu um monstro. Um bebê rebanho. Não, ele era um monstro. Tá, e o que ela disse? O que ela... Ai, seu bebê rebanho. Olha, um monstro. Monstro. Eu vou correr. Você sabe onde que eu deixei o meu sapato alto? É por causa que eu perdi. Mas ela sabe. Eu sou um monstro. Esqueceu o nome. Socorro! Só vou chamar minha parente ali.
E mostra. Mãe, você sabe onde que eu botei o meu outro pá? Aqui, minha mãe. Pra tu ver. Mulher feia. Eu puxo teus cabelos, mulher. Ele me chamou porque homem não bate mulher. Ele é homem. E você, velho, e velho não pode bater em moça. Pode. Pode. Não, velho. Ai. Gente, não pode ver. Ele tá com... Pode vir, é uma boneca. É um papelado. Ai, tá saindo sangue. Que tu fez? Tu fez sair sangue. Tu, meu dedo. Aqui, gente. Ele tá sendo de falso. Sangue visível. É Ué. especial. É só das pessoas que são ricas. Tu não tem. Que eu tenho um monte de brinquedos. Mais de 20 brinquedos. Mais de 30 brinquedos. E ela só tem um. Sai daqui. Sai. Ó, gente. Você, né? De... Aí ela fez o propósito assim. Agora ela tá caindo no meio do vídeo. E o que é que tem? Tirar logo. Mas eu tô fazendo assim. Olha pra câmera. Careca do INSS. A quantidade de bens de alto valor que a PF encontrou surpreendeu os investigadores. Em São Paulo, na casa do advogado Nelson Williams, suspeito de... Vamos chamar isso. Para que o vídeo é meu. Do meu canal, ó. Eu sou o dono do canal. Essa bosta não é, tá? Tá me chamando de bosta, João Pedro. Ela é uma mulher. Chamando que isso aqui é uma mulher. João Maria Júlia. O meu nome é Maria Júlia. Não dela. Meu nome é Emily Victoria. Ai, Eu te gente, mato, minha filha. Chama os maus ali pra te pegar. olha o balete do meu cabelo. Que balanço Eu feio. odeio falsificar. Que é isso aqui? Ó. Não sai não, ó. Sai não, ó. Esse daí sai facinho, ó. Esse daqui sai mais fácil. Não para, boneca minha! Tá aqui. Aqui é o outro, né? Bonequinha. Bem assim que sai, ó, gente. Aqui, ó, fio por fio. Sai! Sai! Completa. Não, eu falei rapar. Aí, qual é o resto? Rapaz. Não, rapaz, tu vai apanhar. Tá saindo cada vez mais. Sai da frente! Sai da frente! Sai da frente que o Tico vai passar! Cebolinha! Cebolinha! Gente do céu,
Tá 10 minutos. Aqui 10 e 9, 10 e 10 e 11. Ai, eu caí. O canal é meu, menina. E aí, gente, bora. Eu sou a dona do jogo. O canal é meu, passa. E aí, gente, eu sou a dona desse canal. Meu olho é verde.